brinquedo? Fica legal. É um lado da vida na internet. Da vida na internet? É, eu vi na internet. Eu vi na internet. Fala galerinha, beleza? Eu sou o Wanderley Oliveira. E eu sou o Pedro Natel. É, o Pedro Natel tá elétrico hoje porque foi torrado pelo sol. É, a gente foi no parque, depois nós fomos bater uma bolinha, jogar uma bola, né, Pedro? É, olha. E o Pedro como, também ó, foi. Olha como tá torradaço do sol, é. Ele também. Aí eu já sou torrado já. É isso aí, galera. Se você chegou no nosso vídeo, não esqueça de deixar aquele like porva, né, Pedro? É like porva! Isso, pra quê, Pedro? Pra avaliar o nosso vídeo, né? É pra avaliar! Isso aí. Também se inscreva no nosso canal aí. Não deixe, né, não saia fora aí. Não vaze do nosso canal sem se inscrever, né, Pedro? É isso aí. Tem que se inscrever e apertar lá o sininho da notificação pra receber nossos vídeos que nós postamos aí, ó. De segunda a sábado às 9 horas da manhã. Segunda a sábado? Nós postamos um vídeo 9 horas da manhã. É isso aí, galera. De segunda a sábado nós postamos um vídeo bem topzera. Galera, eu quero que vocês mandem pra nós aqui, ó. É o Pietro que quer que vocês mandem um comentário. Manda lá o nome de vocês. Tem uma galerinha aí que mandou o nome aí, ó. A gente vai mandar um abração, né? Então, mande o nome, onde você mora, qual a sua idade, que a gente tem o prazer de mandar uma mensagem. O nome da sua mãe, o nome da sua mãe. É isso, o nome do papai, é isso aí. É isso aí. Também, vá lá no nosso Instagram, beleza? Curta a gente lá, segue a gente, nós estamos sempre postando vídeo lá, uns vídeos legal lá, que a gente sempre faz por fora aí, vai estar lá no Instagram. Vai lá e segue a gente. Também no TikTok do Pietro, né? A gente sempre tá colocando um videozinho lá, bem curtinho, esses vídeos curtos, mas a gente tá colocando lá, vai lá e segue a gente. São altos vídeos bem humorados, assim, bem legal, beleza? Bora pro vídeo, Pietro! Bora pro top, tchau! Hoje, cara, nós acabamos de chegar da igreja, você já tá agarrado na parada. Ih, bicho! Uhum. O que você tá aprontando? Uma competição. Competição? O turbo, esse daqui, turbo 4000 versus esse aqui. Só que eu vou trocar de X. Às vezes estamos aqui preparados. Ah, é? Mas que tipo de competição você quer fazer? Eu vou fazer. Qual desses ventiladores girar mais rápido? É. Vence. Ah, é? Mas vai girar mais rápido como? Não tô entendendo. Me explica melhor. Dentro dos dois ventiladores. Ah, você vai colocar o turbo e o 4000 turbo pra girar esses outros ventiladores aqui? Uh-huh. É isso? Eu vou ter que colocar outras hélices que vão ser essas aqui. Ah, tem que colocar elas iguais, né? Porque senão fica feio, hein? Yes. Ah, você vai trocar essas aí, é? Uhum. Então tá bom. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. E aí, cara, não conseguiu achar o T? Perda de tempo. Você não achou, na verdade, né? Aí, galerinha, o Pietro não sabe onde coloca as paradas dele. Agora é isso aí. É, mas você sabe, cara, deixou aí marcando, tua mãe esconde as paradas, você sabe mas disso. Mas agora eu tinha uma ideia. É, o que você vai fazer agora? Eu vou colocar isso nesse... Ah, você vai usar duas tomadas, você não vai conseguir ligar ao mesmo tempo, lembra disso. Mas... Eu vou ligar no botão. Então tá bom, então será assim, será feito, né? Ó, já tá ligado. Tá não. É, eu quero ver aí a bagunça aí. A bagunça que vai dar. A bagunça. Ó, primeiro eu vou colocar aqui uma coisinha nos outros. O que você vai colocar? Bateria. Que bateria, velho? Não sei se o ventilador tem bateria. É que esses aqui são. É. O que você tá inventando moda? Bateria. Mas não tem bateria, cara. Essa aqui é a bateria diferente. Ah, essa tem que colocar debaixo. Entendi. Entendi, galerinha. Aí, ó. Quero ver essa bagunça, Pedro. Ih, ó lá, ó. Já era, Pedro. Aí esse que tá andando, Pedro. Olha lá, tá empurrando ele pra trás. Olha lá, Pedro. Ó. Eita! O vento tá empurrando ele pra trás, Pedro. Aí, ó. Parece que temos aqui.
Que empate, velho? Que empate? Do que você tá falando? Olha lá, Pedro, ó. O turbo tá empurrando esse ventilador pra trás, ó. Ali, ó. É, show de bola. O que você tá empurrando ele com o pezinho aí? Eu tô olhando, hein? Tá. Sim, é. Eu tô olhando, velho. Porque a bateria é melhor que ele. Ah, o que que tem a bateria? Olha, aquele com um barulhão, parece que vai sair voando. Olha. Olha isso. Esse aí não faz barulho nenhum, cara. Que faz esse preto aqui, ó. Ô, bicho barulhento. Ah, não, é esse que faz barulho. É esse o barulhento. Eu pensei que era aquele lá, cara. E daí, então, esse daqui é primo da chave. É primo? É, porque eu pensava em barulho. Eu não sabia que ventilador tinha parentesco. Esse daqui faz barulho. Ah, é? Olha, parece. Olha que fez barulhento, cara. Esse daqui é barulhento. Oxe. Olha esse. O que tem esse aí? Olha esse aqui. Ah. Esse é barulhento? É. É nada. Nem faz barulho. Barulhento era esse outro aqui. Eu pensei que era o pretinho. Ah, não, ele faz também. Não, faz barulhento, é terrível. É, por isso que eu chamo ele de primo. Por isso? De primo. Porque ele faz barulho. Esse daqui são dois filhos também. Ah, é? Os dois são mesmo turbo. Ah, são turbo, né? É. São turbo. Esse daqui só que tem uma diferença em mim. Por quê? Qual esse a diferença? Aqui é velho, esse aqui é velho. O que tem? E o outro já é novo. Ué, e qual que é a diferença do velho pro novo? O importante é que funciona e anda bem pra caramba. É. Ô pai, sabe qual é o mais rápido daqui? O mais rápido? Daqui que ele tá aqui, viu? Qual que é? Esse que tá do lado do turbo. Do lado do turbo? Qual que tá do lado do turbo? O turbo, quando... Ah, é forte. Não, esse daqui ele ganhou na escada dos caminhões, mas dessa vez esse ganhou. Qual que ganhou? Sério? Ah, mas também o ventilador que você colocou pra ele é menor, né? Não, mas eu sabia que ele é mais largo que esse. Esse daqui é muito... Esse daqui é a asinha dele. Um dia eu coloquei o turbo com a turma e não gerou nada ele. Sério? Fez só menos a velocidade. Duvido. Você tá de história pro meu lado, velho. Miguelaço. Ele só fez isso de velocidade. Sim. Aham. Mas tinha que lubrificar eles, né? Passar um óleo, porque eles estão meio presos. Olha como ele vai parar rapidinho. É, eles estão meio presos, ó. Pode ver que esse aí também tá preso, parou muito fácil. Olha, eu vou... É de tanto você carregar pra lá e pra cá. Ó, esse daqui já para mais demorado. É, esse aí tá mais livre. Não, tá parando também. Não, eles estão meio presos. O turbo é esse aqui é livre. Ah, mas que o turbo é novinho, ó. Olha lá, o turbo não para, ó. É porque é novinho. É que tem que passar um lubrificante neles, Pedro. É, tem que passar um lubrificante. E também a gente poderia fazer um ventilador que gira sem tomada. Já pensou? Como assim sem tomada? Só se pôr ele no vento lá fora. Não, um ventilador a bateria, já pensou? Ah, a bateria. Já tem esses pequenininhos, tem tudo a bateria aí. Não, é só pião de bateria. É, são tudo a bateria, rapaz. A gente também vai fazer um brinquedinho com um cooler. Como assim, cooler? Um cooler que funciona. Ah, é? Vai ser um brinquedinho que não é a pilha, ele vai ser a bateria do carro. Ô, louco! 12 volts. É isso aí. Porque a bateria do carro é 12 volts e tem que ser a bateria dele pra 12 volts. Tem que ser bateria pra 12 volts, né, Pedro? Se colocar aqui na tomada, é que aqui é 20. Aqui é. Quanto que era? Aí é 127 volts. É, aqui é 127 volts. É isso aí. Se colocar ali, pode. É, pode queimar o motorzinho, né, Pedro? É, pode queimar, mas não funciona mais. É, não funciona, né? E aí vai fazer um brinquedinho na bateria do carro. Ah, é? É. É isso aí, galerinha. Até amanhã, até o próximo vídeo de amanhã. É, até o próximo. Não deixe de vir amanhã no nosso próximo vídeo aí, galerinha. Sempre nós faz um vídeo topzera aí, beleza? É. Falou, Pedro, tô indo embora. Tchau. I've been all around the globe trying to protect your soul.